Projeto de português, leitura. Vamos começar? Vamos começar com a familhinha do T, ok? Nossa familhinha da, de, de. Dó, do, ok? Vamos agora para as novas palavrinhas de hoje. Nossa família fixa é a de. D com I, di. T com A, ta. Di, ta. Próxima. D com I, di. V com A, va. Di, va. A próxima. D com I, di. N com O, nó. Di, nó. D com I, di. A, di, a. D com I, di. C com A, ca. Di, ca. D com I, di. G com O, go. Di, go. Encerramos hoje a nossa leitura, certo? Até a próxima.